benzela. Isso daqui tá vendido desde pequenininho. Tá com erva, ó. Que? Ó. Que desceu, meu Deus, que abo! Dude, come on! Can't fish with this guy. He's always screwing up. Quá tín mất. Tài. Vai tomar no seu cu, velho. Esse peixe vai. Esse peixe vai. Ah, tá cadinho, viado. Tira aqui, viado. Eu não vou tirar, não. Você que pescou, velho. Small, dude. Dude! Fuck! No! No! I'm coming! Why'd you jump? Why'd you jump in? Why'd you jump in? Dude, you could have reeled your line in.
Três machos!